Tamassi Chiara. Sou uma mulher. Sou uma mulher. Olha, já ali vem a polícia. A polícia já ali vai, né, velho? Eu sou do Chega. E veio. Até amanhã. Passe bem. Este homem esteve na filmar. Ele é uma figura pública. Ele manda a roubar. Eu fico bem. Vira, vira, ela é a sombra. Uma senhora do Chega. Você não me pode filmar. Eu não lhe dei autorização para me filmar. A senhora não me pode filmar, porque não lhe dei autorização para me filmar. Você, a senhora não me pode insultar. Como não lhe dei, a senhora não me pode insultar. A senhora é racista. Não, eu nunca imaginei, eu nunca imaginei que... Veja que a senhora é racista, é como o seu líder. Você assim, grávida, claro. Você está a assediar uma mulher grávida, ainda precisa, em defesa. Isso. Olha, filmar gente... a minha barriga, olha, você pode filmar. Uma mulher grávida, em defesa, pode ser que veio para Portugal para vir... Quer vir para cá? Quer vir para cá? Não, eu não entro aí, porque como é que eu vou assediar a mulher? Por acaso não. Mas ele assedia mulheres, que é uma coisa que vocês fazem e aceitam. Por aí também, pelos vistos, assediam mulheres. É natural. Vão no bom caminho, vão. E é isto. Estamos nós a financiar.